Fazer a diferença. Só você pode fazer a diferença em tua vida. Quando você se sentir magoado, quando você se sentir ressentido, quando você tiver com o coração apertado, lembre-se, você não é o único que passa por dificuldade. Você não é o único que tem dias obscuros, tristes e medonhos. É aquele momento que não queremos sentir incrível, mesmo sendo. É aquela situação que faz a gente repensar em nosso caminho, em nossa vida. E aí fica aquela pergunta no ar. Como podemos fazer para ser diferente? E não ser vítima e nem refém? É assumir algo que precisa ser mudado, se realmente quisermos fazer a diferença. Temos que mudar. Mudar a maneira que pensa. Mudar a maneira que sente. Mudar a maneira que age. Não é engolir as coisas a secas. E nem engolir sapos. É refletir, é meditar, é esmiuçar no tocante à observação que você chegou até aqui e que não foi fácil a jornada. Mas você entende que tudo passou e que agora é hora de fazer a diferença e ser feliz integralmente. Seja forte, continue tentando, continue andando, não pare, mesmo que tenha obstáculos. Não pare, evita o negativismo, evita os conflitos. Você é extraordinário, você é forte. E a medida que você realiza é a medida que se achega perto do seu sonho. Você já é diferente, você é alma vivente, você é luz e é a luz que te conduz. Pense nisto. Olá, internautas! Se você gostou do vídeo, curta, compartilhe e se inscreva no canal.